Fala galera, tô começando mais uma prancheta do Pet e hoje trazendo análise de qual é a influência de Vitinho no time do Flamengo. Quando ele joga, qual é a influência? Como ele participa? Ele é importante? Não é importante? Ele merece ser vaiado? Não merece ser vaiado? Quais são as características que ele agrega ao time quando ele participa dos jogos? E aí o primeiro ponto dessa análise vai ser qual foi a influência e a participação do Vitinho nas chances de gol que o Flamengo criou na partida contra o Atlético Mineiro. Enquanto ele esteve em campo, foi até mais ou menos aí os 30 minutos do segundo tempo, o Flamengo criou 12 lances de perigo, e desses 12 lances, o Vitinho participou de 8 lances. Seja com assistência direta, seja com o golaço que ele fez, seja num cruzamento, seja numa assistência para finalização que não necessariamente resultou em gol, seja com um passe pré-assistência, criando a jogada um pouco mais de trás, um pouco mais na base. Então, das 12 chances que o Flamengo criou, na minha análise, ele participou de 8. Isso dá um percentual de 67% de participação nas chances criadas, que é um percentual bastante alto, se a gente analisar a participação de um único jogador. Bom, agora vamos um pouquinho mais no detalhe. Quais são efetivamente essas participações? A primeira delas é o Vitinho é um dos melhores cruzadores do Flamengo e também do campeonato. Vitinho é um jogador que pega muito bem na bola e o que é muito interessante, ele é ambidestro. Então ele cruza bem tanto com a perna direita quanto com a perna esquerda. Como nesse primeiro lance aqui, onde tem uma jogada ensaiada no escanteio e ele percebe que os zagueiros fecharam o cruzamento que ele iria fazer com a perna direita, puxa para a perna esquerda e faz o cruzamento na cabeça do Ilharão. Então assim, é um jogador que é ambidestro e isso é raríssimo. E isso não só com bola rolando, obviamente também com bola parada ele é um excelente cruzador. Os escanteios do Vitinho normalmente são melhores cobrados, sempre batendo ali com muito perigo, normalmente batidas bem fechadas, batidas ali que se qualquer desvio vai pro gol, como por exemplo no primeiro gol do Flamengo, que ele bate ali na primeira trave, o Ilharão aproveita bem, sobe, só dá um pequeno desvio pra bola ir pra dentro do gol. E normalmente as batidas dele são muito perigosas nos escanteios. Bom, e aí para comprovar tudo isso que eu acabei de falar, a gente recorre obviamente às estatísticas. O Vitinho é o primeiro do Flamengo em número de cruzamentos certos a cada 90 minutos e é o sétimo colocado no brasileiro, ou seja, no elenco do Flamengo hoje, ele é o cara que mais acerta os cruzamentos quando está em campo. Mas não só de cruzamentos vive Vitinho, a gente vai entrar agora em dois outros parâmetros que também são bastante importantes, que são a capacidade associativa, ou seja, a capacidade que ele tem de dar um passe, de se associar com outros jogadores, e também do posicionamento corporal, que representa muita coisa no aspecto técnico de um jogador. Nesse lance, por exemplo, o Flamengo está em transição defensiva e está fazendo aquela marcação alta, aquela pressão pós-perda bastante intensa e bastante organizada. Então a gente vai ver que o René recupera a bola e já consegue dar diretamente, após a recuperação, um passe para o Vitinho. O Vitinho, em dois toques na bola, ele se posiciona corporalmente perfeitamente para receber a bola já girando, ou seja, ele não perde tempo de dominar e dar mais um toque para virar. Ele já dominando, ele já gira o corpo, se posicionando para o ataque, se posicionando em direção ao gol. E em mais um toque, ou seja, no segundo toque, ele já dá um passe em profundidade para o Bruno Henrique para deixar ele em excelentes condições ou de finalizar, ou de tocar para trás ali, fazer o cruzamento para quem está entrando na área. E aí, para a gente ter mais uma ideia do como ele vai bem nesse tipo de análise técnica, repare que a gente vai ver que ele é o primeiro do campeonato em grandes chances criadas a cada 90 minutos. O Vitinho cria a cada 90 minutos pelo menos uma grande chance, ou seja, a cada 90 minutos que o Vitinho está em campo, ele gera uma grande chance. E uma grande chance não é qualquer assistência, é realmente um passe que deixa o companheiro em condições muito boas de colocar a bola para dentro da rede. Além disso, ele é o segundo do Flamengo, o segundo do campeonato em passe-chave. 3.47 passe-chave a cada 90 minutos é o segundo do Flamengo, ficando atrás apenas de Everton Ribeiro. E por fim, também o segundo do Flamengo, o segundo do Campeonato Brasileiro, ficando atrás apenas do Arrascaeta em número de assistências. A cada dois jogos, o Vitinho dá uma assistência. Essa é a média do Vitinho nesse Campeonato Brasileiro. Bom, mas não para por aí. Agora a gente vai entrar no que, na minha opinião, são as principais características do jogador, que é o um contra um e a finalização.
O Vitinho é, para mim, na minha opinião, no elenco do Flamengo, o melhor jogador no 1 contra 1. O que isso quer dizer? Recebendo a bola e partindo para cima de algum defensor, ele é o que tem mais capacidade técnica de conseguir ultrapassar esse jogador no drible. E aí a gente vai recorrer a esse lance aqui, a gente vai ver o Vitinho aberto bem lá na ponta esquerda, lá do lado esquerdo do campo, dando amplitude pro time. O Flamengo em dois toques na bola vai conseguir fazer com que a bola chegue no pé dele. Uma virada de jogo não direta, mas semi-direta, de forma bastante rápida, em apenas dois toques. E no momento que ele recebe a bola e vê que tem algum tipo de espaço para partir para cima, ele vai deixar o primeiro jogador do Atlético para trás, que está ali meio que cercando, não diretamente dando um combate, mas já deixa ele para trás. Vem o segundo jogador, ele também vai dar um corte e vai deixar para trás, então já seria aí um drible em cima do defensor. E isso é só um exemplo da capacidade que ele tem de conseguir driblar os adversários, o que é comprovado novamente pelas estatísticas. O Vitinho é o primeiro do elenco e o 11º do campeonato em dribles certos a cada 90 minutos, 3.31 dribles certos. É o primeiro do elenco também em duelos terrestres ganhos, ou seja, inclusive quando o drible às vezes não dá certo ou quando ele precisa ter algum tipo de disputa física, também é um cara que consegue ganhar nesse 1 contra 1, consegue ganhar no físico, e é apenas o 5º do elenco e o 75º do campeonato a ser desarmado. Então assim, quando o jogador adversário tenta desarmar ele, ele dificilmente perde a posse. Ele ganha inclusive de jogadores como Everton Ribeiro, Arrascaeta, Bruno Henrique, que estão em fases sensacionais no time. Ele consegue ser menos desarmado do que todos esses jogadores no Flamengo. Bom, e aí no prosseguimento dessa mesma jogada, a gente vai chegar no último aspecto técnico que eu gostaria de tocar nesse vídeo, que é a capacidade de finalização. A gente vai ver que tem ali dois adversários marcando o Vitinho de perto e ainda um terceiro bem próximo ao setor da bola. Mesmo assim, ele vai dar uma penteada, vai puxar para cá, puxar para lá, tentando encontrar o espaço para finalizar. E a gente vai ver que esse espaço não é muito grande. A finalização ali tem um espacinho ali que dá para chegar, tem dois jogadores em cima dele, ainda tem alguns zagueiros ali quase que na risca da pequena área, impedindo um pouco essa trajetória da bola, e ele mesmo assim vai encontrar o espaço para finalizar e vai colocar a bola no cantinho. E aí, então, vamos às estatísticas. O Vitinho é o terceiro do elenco, o 11º do campeonato, em média de gols a cada 90 minutos. A cada dois jogos, o Vitinho faz pelo menos um gol. Perde apenas no elenco do Flamengo para Gabigol e para De Arrascaeta. Impressionante. E a gente vê também que nas finalizações ele também é o segundo do elenco, tanto em finalizações totais quanto em finalizações certas. Só perde para Gabigol. E em finalizações totais fica em 8º colocado do campeonato. São números realmente extraordinários do Vitinho. Bom, mas a gente fica se perguntando, se ele tem tudo isso de bom, as estatísticas, os números estão tudo do lado dele, por que a torcida vaia? E aí tem o ponto que para mim é o ponto negativo do Vitinho, que é a falta de intensidade. O Vitinho, às vezes, ele se desliga um pouco da partida e perde um pouco de intensidade. Às vezes, quando ele erra algum tipo de lance, ele demora a entrar na partida, atrasando, por exemplo, a pressão pós-perda. Por isso que a gente vê volta e meia o Jorge Jesus ensandecido, dando esporro nele. Se ele errar, o que é normal, porque ele tenta jogadas diferentes, ele tenta finalizações diferentes, ele tenta muitas vezes o drible, que ele mantenha a intensidade e busque recuperar a bola o mais rápido possível. E nem sempre o Vitinho faz isso. Às vezes ele se desliga, perdeu a bola, ele baixa a cabeça, ou se ele tiver caído no chão ele demora a levantar. E isso é que deixa um pouco a torcida, tanto o Jorge Jesus quanto a torcida, um pouco com o pé atrás em relação a ele, e aí chega nesse ponto das vaias. Mas a grande questão é, o Vitinho tem números excelentes no Flamengo. As estatísticas e alguns lances que a gente vê quando ele está em campo demonstram que ele realmente é um baita de um jogador. E assim, pode ajudar e muito o Flamengo ainda, tanto nessa temporada quanto nas temporadas que estão por vir. Então é isso, galera. Não se esqueça de curtir esse vídeo e compartilhar ele em todas as suas redes sociais. Valeu, falou e tamo junto.